no outside. No time to what I might find, might find. No stopping cause it feels right. Alô? Alô? Pedro? Oi, dona Marta, tudo bem? Tudo bom? Eu queria saber se você pode ficar de babá do meu filho Christopher nesse final de semana. Porque eu tenho que viajar para comprar mais batom de merda pra mim. Christopher? A criança que a cidade inteira teme, que é um demônio em pessoa. Olha, dona Marta, você me pegou no fim de semana muito ruim pra mim. Eu não vou poder cuidar do seu filho. Mas olha, eu tenho uns babás e umas babás muito renomados que são ótimos e são super responsáveis e eles podem cuidar dele. Eu vou ver aqui na minha agenda de contatos e depois eu te ligo, tá? Se eles podem, algum deles pode cuidar dele. Tá bom? Super bom pra cuidar do meu filho, né? Tá ótimo. É nesse final de semana. Isso. Tá bom. Muito obrigado. Ah, beijo. Tchau. Beijo, dona Marta. Tchau. Ué, cadê meu filho? Bicicleta, fica aí. Olha a vitamina! Tá, eu vou querer... Vai dar tudo certo. Você é inteligente. Se não conseguir o estágio aqui, vai conseguir em outro lugar. Você vai ser... Ai, mais um nervosinho. Cara, relaxa. Eu já sei que esse emprego vai ser meu. Como é que você sabe, sonhador? Eu já nasci sabendo de tudo que ia acontecer. Você tá todo nervosinho aí, é nerdzinho. Depois vai correndo chorar pro colinho da mamãe. Olha, quem é você pra ficar se metendo na minha vida? Eu tenho 18 anos, eu me formei no ensino médio com 15 anos. Eu passei várias séries porque eu tenho QI elevado. Eu já me formei na faculdade de fotografia. Já trabalhei em 15 estágios em toda a minha vida. E agora eu quero mais um para ter um currículo perfeito. Posso ter mais chances no mercado de trabalho. Já você... Bom, e já que você sabe tudo o que vai acontecer, eu também sei da sua vida. Adolescente metido a besta deve ter reprovado várias vezes na oitava série, não é? Também seus pais não te dão valor, por causa que você gosta, né? Fotografia, e estão nem aí pra você, não é? E também quer arrumar um emprego e, olha só, nunca trabalhou. Não sei se vai conseguir. Olha aqui, seu... Que é? Trouxe uma vitamina pra uma entrevista. Cala a boca. Olá, senhor Guacamole, eu vim para... Eu sei, mas hoje não vou olhar suas fotos. Voltem aqui na segunda-feira com algo inovador. Inovador. A foto que eu gostar mais, de um dos dois, fica com o estágio. Até mais. Que? Prepare-se para perder. Ai, meu Deus, a minha cabeça vai explodir. Agora tem que estudar pro vestibular, tentar achar um babá ou uma babá pra dona Marta. Tirar uma foto perfeita e tentar ser alguém na vida. Ai, meu Deus. Alô? Oh, oi! Oi, Pedro, tudo bom? Eu estou ligando pra te perguntar se você já conseguiu... O babá para cuidar do meu filho, uma babá, durante o final de semana, né, que eu tenho que viajar, eu pago o dobro. Ah, claro. Ai, lá vem o dinheiro fácil. Ah, sim, eu tenho babá aqui, super experiente aqui.
O nome dele é Gustavo. Que horas ele precisa estar aí, né? Às 9. Porque às 10 sai o meu voo pra Amsterdã, né? Então tá. Tchau. Tudo bem, estarei aí amanhã de manhã. Até mais, dona Marta. Onde meu filho se enfiou, hein? Calma, calma, calma. Agora tem que ver aqui na lista de contatos algum babá pra cuidar do Christopher. Mas por que não tá desbloqueando? Ué? Alô? Gustavo? Ué? Aqui não é Gustavo, aqui é o Pedro. Eu não quero ir numa corrida de jet ski. Peraí, qual é seu nome? Lucas? Eu não conheço nenhum Lucas. Tchau. Peraí, esse celular não é meu. Ai, a descagem dá pra colocar. Capaz que eu vou atender. Pode ficar até domingo com o meu celular. Preciso ir correndo pra Dona Marta cuidar daquela criança, já que eu não tenho acesso aos meus contatos. Hã? E aí, Pedro? Gustavo, devolve o meu telefone agora! Tá, tudo bem, mas primeiro o dever me chama. Partiu ser babá. Babá? Babá? Babá! Gustavo, você tá ficando louco? Você não sabe nem cuidar de você mesmo. Vai saber cuidar de uma criança? Eu vou te processar, hein? Ah, cuidar de criança é moleza. A moleza? Aquela criança. Olha, se você for lá embaixo e dizer que eu não sou um babá, e dizer que eu sou um adolescente sem futuro, e que foi um mal entendido, ela vai ver que você é super desorganizado e o seu currículo vai pelo ralo. Já que eu vi que a dona Marta é super exigente. Você que sabe, né? Bom, eu já... Droga! Já sei! Oi, dona Marta, eu vim cuidar do seu filho! Christopher! Esse é o seu filho? O menino mais odiado da cidade, por causa das suas travessuras. Eu li que ele botou fogo num cavalo e explodiu uma escola. Roubou o carro do professor e jogou num rio. Ele conseguiu desmoronar uma passarela que liga o estacionamento ao shopping. É tudo invenção! Nenhuma câmera de segurança registrou a atividade do meu filho. Ele é um anjinho. Bem, a mamãe vai indo, tá? Tchau, filho. Tchau, tá? Tchau. Pode ir, dona Marta. Vai ficar tudo bem. Tudo bem. Tchau. Tchau. Até domingo de tarde, tá? Tchau, filho. Tchau. Eu te pago na volta, tá? Tá, tá bom. Au. O que tá acontecendo na minha barriga? Te lembra quem te vendeu a vitamina ontem? Demônio! Esse fim de semana não tem como piorar. Oi. Oi, Christopher, tudo bem? Tem sim como piorar. O Gustavo tá aí? O que você tá fazendo aqui? Se ele que é o babá. Ai, minha barriga melhorou. Eu não disse que ele era criança. E você me deixou? E onde deu satisfação, você me deve. Pegou meu celular sem permissão, se fez passar por mim e agora quer ser um babá, seu drogado. Ah, ele não é babá, então ele é drogado. Ei, não vem com essa que eu não sou drogado. E nem babá. A minha mãe vai adorar saber disso. Não conta pra sua mãe, senão eu não vou ter um futuro promissor. Quê? A dona Marta é uma das mulheres mais renomadas do mundo das babás. Ela ganhou um prêmio, tem um diploma ali de melhor babá do mundo.
Se ela fica sabendo que eu não sou um babá responsável, meu currículo vai pelo ralo. Vou ligar pra ela agora. Não, não, por favor, não liga pra ela. Eu faço qualquer coisa. Qualquer coisa. Vocês vão ter que fazer qualquer coisa que eu pedir. Senão eu vou ligar pra ela. Tudo bem, qualquer coisa. O que você quer primeiro? Ai, meu Deus, me tira daqui, o sangue tá indo tudo pra cabeça. A senhora também da região. Não, não, essa brincadeira é muito Vou violenta. Vou ligar pra minha mãe. Não, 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 tá. Pode fazer então. Desculpa, Pedro. Oh! Não vou poder ter filho. Pobre do meu. Sorri, que bom conversar com você. Ai, falei cedo demais. Deu, né? Por que você molhou todo o piso? Pra deslizar melhor. Vai, anda, senão vou ligar pra minha mãe. Tudo pelo currículo perfeito. Ai, meu Deus, eu sou um gênio das fotos. Olha pra cá. Quer parar de tirar foto? Não. Tá gostando de ser mulher? Tô adorando. Ah, então peraí. Eu posso tomar um banho? Não. Tá bom. Tudo pelo currículo perfeito. Eu quero chorar. O que você quer fazer com a gente amarrado desse jeito? Agache. Eu vou pagar todos os meus pecados aqui. Sentado rindo. Eu não sei. Eu tô sentindo um formigamento. A gente tá embaixo de um formigueiro. Meu Deus. Para, para, para. Não, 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 não vai encontrar. Vou pegar as... Bem, vou pegar umas ortigas. Eu tenho uma coisa que vai ajudar vocês. O quê? Viu? Eu te falei, o culpado de tudo isso é você. Eu? Por quê? Você não me falou que era o Christopher, o diabinho da cidade? Bom, agora vai dormir, tá? Que o dia foi louco. Uh-huh. Socorro. Dorme mesmo, tá? Pelo amor de Deus. Boa noite. Será que ele vai dormir? Espera, vou tomar um banho, de novo. Tá. Ai, meu Deus. Ah, tem Oi. Rato aqui no banheiro. Não pode falar nada pra ele. Ah, não. Não, não, não. Não vai falar nada pra ele, senão ele vai ligar pra mãe. Ah, tá certo. Finalmente poder dormir um pouco depois desse sábado cansativo. Que isso? Você tem pobre aqui? Que isso? Um pobre!
Christopher! Ai, meu Deus! Ai. A boca do fogão já estava aberta. Tanto faz. Ai, meu Deus. Vamos ter que comprar um fogão novo, né? É, provavelmente. Alô, Brastemp? É, geração 1982. Ah, tá. Geração 1982. Esse tem atendimento 24 horas por dia? Tem. São 2 da manhã? Sim. Bichonas! O que que você quer? Uma massagem no pé. Nos pés? Vai lá baixo. Não. Eca, que nojo! Esse cheiro de vinagre com queijo não sai da minha mão. Eu vou ter que amputar a minha mão de tanto fedor. Será que desde quando ele não lava os pés? Desde a época dos dinossauros, só pode. Peraí! Por que você não tá de olho nele? Eu queria lavar minha mão. Então por que você não pediu que eu ficasse lá enquanto você lavasse as mãos? Eu não tô nem aí, cara. Eu só quero a grana. Eu não quero saber! Você é um burro! Vai lavar as mãos, eu vou lá cuidar dele enquanto isso. Ah, meu Deus, ele pegou o carro. Anda! Vem logo! Ai, meu Deus! Esse troço não é seguro pra mim. Eu posso cair daqui e ter uma fratura exposta aos germes. Agora eu vou pro centro. Ai, desculpa, senhor. Ai, meu Deus, olha ali o senhor que foi atropelado pela ajudante. Vamos, vamos! Tudo bem com o senhor? Tá tudo bem? Você me atropelou, seu delinquente! Ah, toma! Não, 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 toma! Eu vou chamar a Cruz Vermelha para te prender, cretino! Isso, tudo bem. Chama a Cruz Vermelha, senhor. Oi, tudo bom? Oi. Tudo bem contigo? Tá falando comigo? Não, não, senhor. Tudo bem. Então, tchau, então. Tchau. Corinthians! Me ajuda, eu não tô conseguindo sair daqui. Cala a boca. Cala a boca, capivara. Agora eu vou comprar meus coisinhas. Nossa, ele até que tá dirigindo bem na cidade. Como é que ele aprendeu a dirigir nessa cidade? Eu aprendi com a cidade. Bom, qual que eu vou pegar? Ah, esse aqui. Ah, cadê a traquina? Ah, tá do outro lado ali. Vou sair sem pagar. Oh, meu Deus! Ah, então é assim que se sai. Ah, ele saiu do mercado sem pagar. Segurança, não vai atrás dele. Ele é uma criança, não sabe o que faz. Acho que esse dinheiro aqui dá pra pagar, né? Vou deixar aqui, o senhor vem pegar. Tchau. Me dá essa chave aqui, mocinho. Você não tem idade pra isso. Mandou bem, hein, Cris? Mandou bem. Ele tem 10 anos dirigindo um carro no meio da cidade e ainda assaltou um mercado. Não se nega comida a ninguém.
Eu sei que não se nega comida a ninguém, meu querido. Mas primeiro se precisa pagar a comida. Eu vou ligar pra minha mãe. Tá, deixa ele. Bom, primeiro eu vou ter que comprar equipamento de proteção. Entra aqui agora dentro desse carro, senão eu vou ligar pra minha mãe, Marica. Tá, você que manda. Ai. A partir daqui eu posso pensar. Você tá maluco? Vai mais devagar! Deixa ele, bem na vibe. Que vibe, seu Mustafari cruzado com Justin Bieber 2010? Ele vai fazer a gente bater esse carro? Vocês têm que fazer tudo o que eu quiser, senão eu vou contar pra minha mãe. Olha o caminhão! Ri demais! Ai, que bom que não deu perda total. Ai. Essa bicicleta parece que eu conheço. Foi o cara que... Foi o menino que me ajudou. Vamos levar por aí. Deu. Pode tomar banho. Putz, desculpa pelo seu carro. Não, tudo bem. Eu só tava terminando de pagar a última parcela. Se você se sente melhor, eu posso te emprestar minha bicicleta. O velhinho que a gente atropelou, ele trouxe de volta. Não, tudo bem. Eu não sei pedalar. Inteligente pra umas coisas. Ah, não é hora de zoação. E quer saber? Eu acho que quando a dona Marta voltar, eu vou contar tudo pra ela. Ela precisa saber como o filho dela é. Eu tô cansado. Eu não aguento mais. Olha o que ele fez com a gente. Ah, esse tá sendo o pior fim de semana da minha vida. Que a guerra dos babá comece. Eu vou no banheiro. Não, o Cris tomou no banho aí. Não tem ninguém. Ué? Ai, eu te falei pra não deixar sozinho. Como é que eu ia saber que ele ia fugir? Ai, sei lá, uma hora ele tá quieto, uma hora ele não tá. Ai, isso tá sendo o pior fim de semana de todos. Ai, esse dia não tem como piorar. Ai, meu Deus, tá tudo bem? Será que arranhou a vassoura? Eu tô bem. Onde é que tá esse guri, pelo amor de Deus? Vira de costas. Ah, o A fica do lado. Vai parar! Mamãe. Essa porra. Tem gasolina na minha cara. Adeus, você tem que... Calma, eu vou pegar um pano. Calma, calma. Tá bacana. Toma, peraí. Tem urtiga, eu esqueci, desculpa. Pelo amor de Deus. Vem cá. Ai, meu Deus, sua cara tá ficando vermelha. Ai, e agora? Onde é que esse guri se enfiou? Eu não sei, eu não tô conseguindo ver nada. Tá, eu te vi. Ai, meu Deus, essa floresta é cheia de zika vírus, chikungunya e cobras venenosas. Ai, meu Deus. Cobras, cobras, cobras. Ele falou que ele queria tomar banho. Tem um rio aqui perto. Ele é meio louco, depois eu acho que ele deve ter entrado no rio, né? Tá me vendo? Aham. É. Bom, pelo menos acabou as armadilhas. Pra mim já chega. Eu vou embora. Você não pode me deixar aqui. Ah, agora você fala isso. Não é o relaxado, o todo bambambam. Você que fez isso acontecer. Você que se meteu numa coisa que não era pra ti. Tu não é babá.
Olha tudo que aconteceu por culpa tua. O meu carro foi destruído, o meu currículo foi por água abaixo. E agora quer dizer que eu não posso te deixar aqui sozinho. Você é mesmo um metido, sem futuro. Para! Eu só queria o dinheiro pra comprar uma câmera. Sabe o que é teus pais não te apoiarem em nada que você faz? Por isso que por fora eu me finjo que estou relaxado, mas por dentro eu tô triste. Explosivo ao mesmo tempo. Você se preocupa com um currículo perfeito, sendo que você tem tudo o que quer. Uma câmera super boa, um carro que logo logo teus pais vão arrumar. Já terminou uma faculdade, com certeza vai passar em outra. Eu não sabia que você queria o dinheiro pra comprar uma câmera. Desculpa. Desculpa mesmo. Você tem razão. Eu não tenho que ficar me preocupando com um currículo perfeito. Eu tenho que curtir a vida. Eu fui longe demais. Eu tenho que pedir desculpa pra eles. Ah! Socorro! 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 Ai, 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 meu Deus! A corrente tá levando ele! É muito forte! Vamos pelo outro lado! Ah, socorro! Ele tá aqui! Tem que pegar alguma coisa! Um pedaço de madeira! Aí! Rápido! Levanta! Rápido, vem! Vem, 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 vem! 3, 2, 1, puxa! Ai, meu Deus! Tá tudo bem, não tá ferido, não tá afogado, não tá se afogando, engoliu água, nada! Gente, por ter estragado o final de semana de vocês. É, estragou mesmo. Por que você faz todas essas maldades com a gente? Não é maldade. É sim. É que eu quero atenção. Minha mãe sempre tá preocupada com a aparência, com aquele batom de bosta. E continua feia. Exato. Ai, não fala da minha mãe. Desculpa. Vocês me desculpam? Sim. Ah. Vamos logo que a dona Marta tá chegando e eu preciso ir embora antes que ela veja. Quer dizer, ela não pode me ver. Vamos. Ai, que susto que eu tomei, tá louco. Gustavo, eu tenho uma coisa pra te dar. Ah, é sério? Uhum, minha câmera é pra ti. Mas é tua câmera. Não faz mal, posso conseguir outra. Nossa, obrigado. Aham. Bem, eu vou indo antes que a dona Marta chegue. Ei, não vai contar nada pra minha mãe, né? Não, não vou contar nada. Bom, eu só quero que você fale pra mãe dele que é pra ela dar mais atenção, cuidar mais dele. Porque daí ele vai parar de fazer essas coisas, né? É, eu vou falar. Então tá, tchau. Bico calado, hein? Uhum. Tchau. Tchau. Oi, filho. Oi, mãe. E aí, ele se comportou? Ah, sim, ele se comportou. Mas, dona Marta, eu acho que a senhora devia dar mais atenção pro seu filho. A senhora devia brincar um pouco mais com ele, parar de pensar um pouco em batom, cuidar mais dele. Não me bate. Olha, nunca ninguém me enfrentou assim. Ah, não vou ganhar o dobro. Não vai ganhar o dobro, vai ganhar o triplo. Você me abriu meus olhos para a solução dessa praga. Praga? Mas você disse que ele era um anjinho? Eu sempre soube o que ele faz. Eu monitoro ele pelas umas câmeras de segurança. Olha, divide o dinheiro com o Pedro, tá? Ah, tá. Pode deixar. Bem, eu já paguei o carro dele. Eu sei que você não é um babá. E não vou diminuir o currículo de ninguém por causa disso. Eu sou severa, mas o meu filho é mais. Bem, eu sei de tudo o que aconteceu. Celulares trocados, mal entendido, né? Bom, eu uma vez troquei de batom com a minha amiga e fiquei horrorosa. Né? Mas acontece, eu fui correndo tirar o batom, porque senão ia ficar horrível, imagina, na frente das câmeras. Porque eu sou uma babá renomada, ó. Melhor babá do mundo, mata a boca de neta. Ganhei dia 3 de agosto de 1999. Bem, eu vou lá pegar seu dinheiro, tá? Por que essa cara de espanto? Porque minha mãe sabe de tudo. Até que você desligava as câmeras. Era eu que desligava as câmeras de segurança. Bom, você vai ficar uma hora sem televisão. Que castigo, ouviu? Tá, mãe. Você aceita o cheque, né? Ah, tá. Bom, obrigado por tudo. Ah, eu coloquei
seu nome nos babás renomados. Nossa, muito obrigado, dona Marta. Não me agradeça. Bom, eu vou indo. Tchau, Cristina. Tchau. Tchau, dona Marta. Tchau. Você vai ficar de castigo, era pro seu quarto agora. Uma hora sem televisão. Não faz isso comigo. Venda a sua mãe. Bota essa sua cara agora. Ai, a câmera de segurança tá ligada. Ai, filho, te amo. Tirei, mas eu tirei a minha inscrição. O trabalho é seu. Só tinha dois. Nossa. É sério isso? Sério? Nossa. Eu não preciso de currículo perfeito. Eu quero um pouco curtir a vida. Olha quanta coisa eu já fiz. Pra que ficar provando pras pessoas que eu posso conseguir? Eu sei que eu posso, mas agora eu não necessito de tudo isso. Então, eu vou indo. Tchau. Foi um prazer te conhecer. Ai! Eu tenho uma coisa pra ti. Ó. Nossa. Obrigado. Eu pareço uma corrida. Mas. Tá. Tchau. Boa sorte. Obrigado. Para. Eu esqueci a minha fala e. Por quê? Peraí, de novo. Por quê? Porque eu não sei. Olha, divide o dinheiro. Olha, divide o dinheiro com o Pedro. Por que você tá rindo de mim? Olha, não é essa. Que às vezes. Tá, e depois? E aí, eu esqueci. Troço. O olho de merda. Pode ir, tá caindo. Nossa, que força a bichinha tem. A Isa só olhando. Viu que eu só tenho um pulo. É disso que eu tô rindo. Ai, socorro. Estamos aqui nas gravações de um fim de semana de babás. Estou aqui nas gravações de um fim de semana de babás. Aqui estou lendo o roteiro do filme, as falas. Olha só tudo que eu planejei, olha só. Bem bonitinho. Aqui tem 6 folhas, frente e verso. É muita fala, gente, é muita fala. Estamos aqui nas gravações de um fim de semana de babás. Tu vai vir de lá pra cá. Entendeu? Eu vou te filmar. Pode ir. É vitamina. Ah, vai. Vitamina. Errou. Fala já. Gente. Fala já. Vai destruir o... Tu fala já aí. Bicicleta fica aí. Isso. Tá, pode. Tô gostando pra você fazer e eu esqueci. Olha. Eu esqueci o que eu ia falar. Que seu? Que é? Ah, deixa eu mudar o ano. O Felipe volta daí. Tá sacado, porra. Ah, eu te volto, né? Sai já. Eu tenho que curtir. Pera aí.